Olá, super estudante! Olá, super concurseiro! Eu sou o professor Rubens Sampaio, do método comoestudar.com.br Hoje eu vou apresentar três pontos importantes que vão ser significativos na sua aprendizagem e na sua aprovação. Os pontos são a importância do método, os três pilares de um método para se si estudar adequadamente e como fazer para que a sua aprendizagem e a sua aprovação sejam Aceleradas e antecipadas, ou seja, como acelerar o seu processo de aprendizagem e como antecipar a sua aprovação. Então, nós vamos fazer assim: a dinâmica é essa. Em primeiro lugar, você já viu as orientações da aula, creio que você tenha visto nesse vídeo onde eu apareço com o rosto fixo. Quero que você pegue papel, caneta, um copo d'água para você poder ficar aqui do meu lado assistindo essa aula sem interrupções. Desliga o celular. Coloque o celular no modo avião, avise as pessoas da sua família que você vai assistir uma aula agora, que você não quer ser interrompido. Enfim, vocês viram ali as orientações todas e desliguem as outras abas que você tiver ativadas no seu computador para evitar distrações, para evitar o uso da banda, da, da conexão. E assim facilita e vai dar mais qualidade à nossa aula agora. Então, vamos seguir. Outra coisa importante que você saiba é que eu vou intercalar aqui o meu rosto com as telas do computador. Aqui eu tenho uma tela desse lado, outra tela aqui na frente, outra tela aqui em cima. Então, você vai perceber que tem hora que eu vou olhar para alguns lugares diferentes, não estarei efetivamente olhando para o seu rosto, mas, mas é porque eu tenho que manipular essas telas aqui para que você tenha uma ótima qualidade de aula. Uma aula, uma aula excelente, ok? Então vamos lá, vamos lá, eu vou apresentar para vocês o um método. Como estudar? Então, está aí a tela do método Como Estudar. E como eu já antecipei para vocês, nós vamos trabalhar sobre esses três pontos: a questão da importância do método, por que, que é importante um método. Geralmente, tem uma tensão entre método e conteúdo. Método e conteúdo: 99% dos estudantes só se preocupam com o conteúdo sem o método, e você vai perceber agora por que. O método vem antes do conteúdo e ele deve ser considerado de forma antecipada. Depois eu vou apresentar para você os três pilares do método, que, é, que são as estratégias, as táticas e as técnicas de estudo. Ok? Então, as estratégias, táticas e técnicas de aprendizagem profunda e organização dos seus estudos. A terceira parte vai tratar, portanto, da aceleração da aprendizagem. Vou mostrar para vocês que a aceleração da aprendizagem é algo que vem depois da normalização da aprendizagem e da aquisição dessas estratégias, dessas táticas e dessas técnicas de aprendizagem profunda e organização dos seus estudos. Então, vamos seguir. Você vai perceber que é possível estudar três vezes menos. E aprender cinco vezes mais. E isso acontece por quê? Porque na verdade você estuda do jeito errado. Estudando do jeito errado, a sua aprendizagem tem muita resistência. Você tem que fazer mais força para aprender menos coisa. Se a gente tirar essa resistência, você vai aprender mais em menos tempo. Então é disso que a gente vai falar aqui. Também quero aproveitar o início aqui para apresentar as redes sociais nas quais nós estamos presentes. Então, obviamente, o site, comoestudar.com.br. Então você pode se dirigir ao site, lá tem muito material de qualidade, lá também tem disponível os cursos que eu tenho para vocês. Esse é o site comoestudar.com.br. Se você se inscrever aqui no site, se você se inscrever aqui no site, você vai poder receber o meu e-book Como Estudar. Tá? Daqui a pouco você vai ver também esse e-book, é um e-book gratuito. Você vai poder receber esse e-book. Depois você vai receber, com uma regularidade, pelo menos semanal, ou às vezes até mesmo diária, o material disponível que eu tenho para você, por meio do qual eu apresento as estratégias, as táticas, as técnicas de estudo que vão te ajudar muito. Aqui você tem o YouTube. No YouTube você tem muita coisa interessante, muita coisa legal. Tem a Jornada do Concurseiro, tem a Jornada do Estudante, tem os meus programas na Rádio Transamérica. Tem a apresentação do método como estudar também, no Facebook a mesma coisa. Todos esses canais são canais de interação por meio dos quais a gente pode trocar informação e você pode tirar dúvidas comigo. Lá no YouTube você tem que me buscar como estudar Rubens Sampaio, como estudar Rubens Sampaio. Se você colocar como estudar Rubens Sampaio, eu apareço logo na frente para vocês. E se você for para o Facebook, no Facebook você tem que me procurar como método como estudar, método como estudar. Eu apareço também para vocês, ok? Também tenho lá minha página no Google Mais. Eu sei que quase ninguém frequenta o Google Mais, mas de toda forma tudo que eu publico no YouTube vai diretamente para o Google Mais e vai diretamente para o Twitter, porque não sei se vocês sabem, mas tanto o Twitter quanto quanto o YouTube são são empresas da Google. Então o que eu publico no YouTube vai direto para o Google Mais e diretamente para o Twitter. Temos também o Instagram. Instagram, estou começando com o Instagram. Já temos ali algumas poucas publicações ainda, mas se você for um fã do Instagram, você já vai ter bastante coisa para para começar a conhecer o meu trabalho. Depois nós temos aí um pessoal mais engajado, que quer um pouco mais de proximidade, e esse pessoal está dentro do meu WhatsApp. Basta você enviar uma mensagem: eu quero receber dicas de estudo, eu quero receber dicas de estudo, diga o seu nome e o que você está estudando, eu vou te cadastrar na minha lista de transmissão e você começará a receber material também pelo WhatsApp. Finalmente, eu participo semanalmente de um programa chamado Última Palavra na Rádio Transamérica, FM 102,3, aqui da minha região. Também tive a oportunidade de aparecer no Bom Dia Brasil, apresentando o nosso curso, apresentando o nosso método, apresentando essa dinâmica da educação à distância, da educação digital. E também tem esse programa na TV Aparecida, chamado Pé de Amor, onde eu também falei sobre as dificuldades dos estudantes em família. Então agora a gente vai para a primeira parte. A primeira parte, como eu já antecipei para vocês. A primeira parte, eu vou falar sobre a importância do método. E esse assunto é muito relevante porque o que acontece é o seguinte: 95% dos estudantes simplesmente não têm método. E fazem o que? Estudam por tentativa e erro. Tentam estudar de qualquer jeito. Aplicam um método qualquer, uma forma qualquer de estudo para uma determinada matéria, depois muda para outra matéria, depois muda de estratégia, muda de jeito, muda de forma, muda de horário. Então, 95% dos estudantes estudam de forma completamente caótica completamente caótica e o um método serve para você organizar o seu caminho organizar a sua rota de estudos né se você tem se você tem um caminho entre dois pontos, a gente sabe lá né, que o, que o caminho, que o, o percurso mais curto entre dois pontos, geralmente é uma reta, né? é? No plano é uma reta. Na circunferência é uma curva, mas no plano é uma reta. Então, se você tiver que fazer esse caminho de carro, é mais fácil fazer em reta. O que acontece é que quando você tem que estudar, você faz assim, ó, até chegar aqui. O problema é que às vezes você não chega onde você quer chegar. Por quê? Porque é tão caótico que você se perde no meio do caminho. Então eu quero te ajudar a sair desse percurso caótico, a sair desse caminho perdido que você toma muitas vezes para te ensinar o caminho reto para a aprendizagem profunda, aprendizagem permanente. Então, obviamente, se 95% estudam errado, só sobraram 5% que estudam do jeito correto. De onde eu tirei isso? Eu tirei todos esses dados de uma pesquisa chamada DASH, Diagnóstico e Avaliação da sua Aprendizagem dos seus hábitos de estudo, do qual eu vou falar para vocês daqui a pouco. Mas esses resultados são resultados científicos, retirados de uma grande pesquisa feita por mim. O que acontece efetivamente é isso, que Apenas 5% conseguem de fato ter um sucesso considerado, um sucesso efetivo. Por quê? Porque tem método, porque sabem estudar da forma correta. As pessoas que sabem estudar da forma correta e conseguem alcançar o seu sucesso profissional, a sua realização pessoal, a sua realização financeira e tudo mais. Estudar com método é mais fácil. Aliás, é muito mais fácil, é muito mais fácil. O cara que estuda sem método, é como esse sujeito aí, que estuda empurrando um cubo. O sujeito que estudou com o método é esse cara que está simplesmente rolando a esfera. É mais fácil você rolar a esfera ou empurrar o cubo. Qual que tem menos atrito? Qual que tem menos resistência? Então apenas 5% dos estudantes brasileiros estudam com o método. E o que acontece com esses 95% que não estudam do jeito certo? Acontece isso aí. Ó. Estudar com o método incorreto. Estudar sem método significa simplesmente jogar água na peneira, jogar água num balde completamente furado. É como se você, é como se você tivesse isso aqui é um o método, essa estrutura que vai segurar o seu conhecimento, que vai fazer o trabalho de contenção do seu conhecimento. Sem um método que te ajude a fazer essa contenção, abre-se o que eu chamo de buraco da aprendizagem e tudo que você aprendeu vai por água abaixo, percebe? Aqui, você tem um método. Esse método vai permitir que você agarre o seu conteúdo e ao mesmo tempo vai permitir que o seu conteúdo fique preso, fique contido. Sem esse método, abre-se o chamado buraco negro da aprendizagem e o seu conteúdo vai todo embora rapidinho, muito rapidamente. É isso que eu quero que você evite. Eu quero que você simplesmente aprenda a aprender. E isso você vai aprender a fazer comigo. Estudar sem método é um desastre, porque você perde tempo, você perde energia, você perde dinheiro e muitas vezes você se desgasta emocionalmente, você se desgasta nos seus relacionamentos, porque se você é concurseiro e está ocupando todo o seu tempo para estudar, e está estudando de uma forma inefetiva, de uma forma desorganizada, você vai ficar estudando mais, você vai deixar de utilizar os seus feriados para estudar, você vai estudar nos feriados, vai estudar no carnaval, vai estudar no Natal. Tudo bem, eu acho até. Que no sprint, acho até que na, na reta final, você deve se concentrar e evitar distrações, aproveitar o tempo do feriado, do Natal, do Carnaval, da Semana Santa, do Corpus Christi, do, do feriado que tiver, ok? Acho que você tem que aproveitar assim Uma coisa é você se tornar um pouco mais recluso para estudar durante um ano, outra coisa é você criar um estilo de vida de concurseiro e passar 5, 6, 7, 8 anos fazendo isso, sem conseguir a aprovação com a qual você tanto sonha. Então é isso, sem método você fica mais atrapalhado, sem método é mais complicado. Imagine você rolando esse ovoide aí, talvez seja até mais fácil do que empurrar o cubo, talvez. Mas de qualquer forma você depois que levanta, você não sabe direito para que lado esse que ovoide vai. Então, é muito importante que você tenha um método. E agora eu vou te apresentar os três pilares do método como estudar, que são as estratégias, as táticas e as técnicas de estudo. Então, vamos lá, vamos lá. Eu vou falar bastante do DASH, tá? O DASH é o diagnóstico a avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudo. Na verdade, o DASH é um ponto de partida, mas ele se encontra dentro das estratégias. O DASH, ele se encontra dentro da estratégia de definição do seu perfil. Dentro das estratégias, nós também tratamos da definição de metas, e ali eu falo das chamadas SMART metas, que são as metas que são específicas, são mensuráveis, são atingíveis, são relevantes e são temporizadas, elas estão marcadas no tempo. Essas metas elas também devem ser definidas em função de um determinado prazo. Elas devem ser metas de curtíssimo prazo, de curto prazo, de médio prazo e de longo prazo. Então a gente ensina nas estratégias como que você faz para estabelecer essas metas. Você também precisa identificar qual que é o seu perfil de estudante. E é exatamente aqui que nós vamos falar sobre o DASH, que na verdade é uma espécie de Tomografia computadorizada de ressonância magnética do seu perfil de estudante. Nós vamos falar dos sentidos, dos estilos de pensamento. Se você é um estudante do tipo especialista ou do tipo aprendiz, nós vamos é, identificar qual que é a sua inteligência predominante. Vou tratar aqui da teoria das inteligências múltiplas. Então tudo isso para que você consiga criar uma aprendizagem que eu chamo de aprendizagem significativa, aprendizagem magnética. Além do perfil, você vai aprender o que é o domínio básico, vai aprender o que é o viés de confirmação e o que é a arquitetura associativa do cérebro. Nós vamos falar disso aqui tudo hoje, hein? Vamos falar disso tudo aqui hoje. As estratégias servem para você fazer um planejamento para você fazer uma espécie de previsão do lugar onde você quer chegar. Depois nós temos as táticas. As táticas vão te ajudar a estabelecer objetivos, organizar o seu calendário, organizar o seu ambiente de estudo, organizar o seu ciclo de estudo. As táticas vão te ajudar a prestar mais atenção no seu corpo. As táticas vão fazer com que você perceba a relevância do sono para os seus estudos, a relevância da meditação, da concentração, do foco, a relevância do seu ambiente de estudo. Se você tem um ambiente de estudo agradável, se você tem uma cadeira agradável, se você tem uma boa. Você tem uma boa mesa. Eu vou até te ensinar como você faz uma boa mesa para você estudar de forma adequada e como que você faz uma mesa barata e grande. Até isso você vai aprender dentro do método como estudar. E depois nós temos as chamadas técnicas. Então as técnicas são aqueles procedimentos que serão realizados por você na hora mesma, no momento presente que você for estudar. Tá claro? Então, estratégias, táticas e técnicas. Então, as técnicas é aquilo que você vai fazer na ação, na hora mesmo do estudo. Então, nesse momento, você vai aplicar o seu horário de estudo, você vai aplicar o seu ciclo de estudo, se for o caso, você vai utilizar as anotações, você vai aprender a fazer anotações, é a hora da leitura propriamente falando. Então, é a hora que você vai aplicar, por exemplo, a técnica do Pomodoro, a técnica do Serial Position Effect, do estudo intervalado. Então, Há muitas técnicas que devem ser utilizadas na hora, na hora mesmo em que você estiver estudando. Então nós vamos falar também de tudo isso. Olha só quanta coisa. Pois bem, é importante que você perceba que as estratégias, elas organizam a sua mente. As táticas servem para organizar o seu ambiente de estudo, o seu ambiente de estudo e também o seu corpo. Depois as técnicas servem para organizar o seu momento presente de estudo. Eu dei uma forçada de barra aqui para rimar mesmo, tá bom? Estratégias organizam a sua mente, táticas organizam o seu ambiente e as técnicas organizam o seu momento presente de estudo. Então aqui tem o horário de estudo, mas. Eu não vou tratar exatamente do horário de estudo aqui agora. O importante é que você saiba que não, não tem essa de eu pegar uma planilha do Excel, cheia de quadradinhos, mandar para você e falar: ó, oh, enfia o seu horário aí dentro. Não, sabe por quê? Porque eu não te conheço. Eu não sei se você está no ensino médio, eu não sei se você está no ensino superior, eu não sei se você está fazendo cursinho preparatório para a faculdade ou cursinho preparatório para o concurso, eu não sei se você é pós-graduando, mestrando, doutorando, não sei, não sei. Eu não sei se você, além de estudar, você trabalha. Então tem gente que só estuda. Tem gente que estuda e trabalha. Tem gente que estuda de manhã, faz faculdade de manhã, trabalha à tarde e faz cursinho preparatório à noite. Eu conheci um sujeito que fazia o um cursinho preparatório no mesmo horário da faculdade. Então nas aulas que ele julgava que eram aulas mais importantes, ele assistia às aulas na faculdade. E quando ele achava que eram, que eram aulas menos importantes, ele ia para o cursinho que era perto da faculdade. Então ele ficava indo para lá e para cá. Cada um se arruma do seu jeito. Então é importante que você faça um horário que seja personalizado, que respeite as suas idiosincrasias, que respeite as suas peculiaridades, as suas características particulares. Então esse aqui é o chamado ciclo de estudo que é uma ferramenta genial para você também se organizar para você organizar o seu tempo de estudos é uma ferramenta genial ótima também e, mas daqui a pouco a gente vai falar sobre isso e depois temos as revisões do estudo tudo eu apresento para você a estrutura da revisão a partir de cinco momentos diferentes cinco formas diferentes de você fazer a revisão eu falo da revisão zero que é essa azul clara, a revisão zero, onde você tem o primeiro contato com a matéria, com a disciplina, e depois, exatamente depois do momento que você estudou, você vai fazer a chamada micro revisão ou revisão zero. Então, a revi... eu nem enumero nem essa, essa revisão, porque ela está dentro do período de estudo, é quase como se não fosse uma revisão ainda. Mas é. Então, você tem uma hora para estudar, os seus últimos 15 minutos você guarda para fazer a revisão do que você acabou de estudar. Tá claro? É simples assim. Isso, isso é sagrado, isso você tem que fazer sempre. Uma hora de estudo, uma hora e quinze, uma hora e meia, duas horas, não importa. No finalzinho do período você tem que fazer uma revisão do que você acabou de estudar. Ok? Mas isso, isso faz milagre, mas isso ainda não é suficiente, porque depois temos a primeira revisão, a segunda revisão, a terceira revisão e a quarta revisão. E dessas revisões nós vamos falar daqui a pouco. Eu não estou enrolando, não. Isso aqui, na verdade, faz parte da minha estratégia pedagógica para que você consiga aprender melhor exatamente o que eu estou falando aqui sobre a revisão. Na verdade, ao falar da revisão, eu já estou aplicando duas técnicas com você: a técnica da revisão e a técnica da percolação. Mas isso você só vai ver, só vai perceber depois. Pois bem, temos aqui então a casa da aprendizagem. Temos o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudo aqui na base, ok? Isso, isso também faz parte da estratégia. Depois temos as estratégias, as táticas, as técnicas, toda a história da revisão, que também faz parte das técnicas, o uso da força de recuperação que tem a ver com a revisão. Você vai aprender aqui o que é a força de armazenamento e o que é a força de recuperação. E finalmente você vai perceber que utilizando dessas estratégias, dessas táticas, dessas técnicas de forma sistemática, de forma organizada, a sua aprendizagem, a sua aprendizagem vai acontecer de verdade. Então nós temos aí de novo, já estou repetindo, tá? Estratégias para organizar a sua mente, táticas para organizar o seu ambiente e o seu corpo. E depois técnicas para organizar o seu momento presente de estudo. Mas professor Rubens, e se faltarem as táticas, o que acontece? Se faltarem as táticas, você estuda e esquece. Pode até ser que você estude muito, estude muito. Pode ser que você seja uma pessoa super dedicada, achando que estudar 10 horas por dia é a melhor coisa do mundo. No meu lugar, tá errado. É muito difícil encontrar um cara que fala assim, ah, eu estudei 10 horas por dia e eu estudo 10 horas por dia todo dia. Pode até ser que você consiga fazer isso num dia, mas depois, no dia seguinte você tá pregado, no dia seguinte você não consegue estudar mais nada. Então não é assim. Então pode até ser que você estude muito, mas se você estudar muito do jeito errado, não vale de nada, porque o que vai acontecer é o seguinte: você vai estudar e esquecer, tal como está aí no telhadinho da nossa casa de aprendizagem. de estudo. Então essa tela aqui é um resumo. Essa tela é um resumo extremamente compacto de todas as estratégias mais importantes para você tornar a sua aprendizagem pegajosa. Então eu vou explicar para você agora o que é a arquitetura associativa do cérebro. O cérebro, o cérebro ele não foi feito para gente decorar números, para gente decorar palavras soltas, nomes soltos. Não. O cérebro ele tem uma estrutura que é uma estrutura associativa. E essa estrutura associativa ela é uma estrutura extremamente pegajosa. É como se ela fosse uma espécie de ventosa que chupa aquilo que ele precisa aprender, aquilo que o cérebro precisa aprender. E o cérebro é uma máquina extremamente sofisticada, extremamente inteligente, que consegue também selecionar aquilo que ele percebe que é mais importante ou que não lhe parece mais importante. Então, veja só. Se o nosso cérebro funcionasse assim, nós aprenderíamos assim. Se o nosso cérebro funcionasse assim, nós aprenderíamos assim. Por que eu estou falando isso? Isso aqui é uma metáfora. Tá? Quem fa... essa, essa metáfora foi retirada de um, de um texto, nada mais, nada menos, de Galileu Galilei. Então, se o nosso cérebro funcionasse assim, a nossa aprendizagem seria assim. Tá? Então, o que eu quero dizer com isso? Parece que não faz sentido, mas faz sim. O que eu quero dizer é que o nosso cérebro funciona de forma associativa. Nosso cérebro não funciona de forma enumerativa. Nós não temos um índice no nosso cérebro do tipo assim, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você aperta o índice e você tem um registro que vai para o índice. Não, nosso cérebro não funciona assim. Nosso cérebro ele é muito mais intrincado. Há relações muito mais profundas e muito mais intrincadas dentro do nosso cérebro. Então, nós, para aprendermos do jeito correto, nós precisamos respeitar o quê? A estrutura do nosso cérebro. E por incrível que pareça, a escola, que é o lugar que devia. Com certeza, saber direitinho como funciona o cérebro para nos ensinar, para fazer com que nós aprendamos do jeito adequado, de um jeito que respeite a arquitetura associativa do cérebro, a escola não sabe disso. A escola, por incrível que pareça, a escola não sabe disso. E nos ensina de uma forma mecânica. A aprendizagem que nós temos na escola não é uma aprendizagem magnética, não é uma aprendizagem natural. É uma aprendizagem da martelada, da pura repetição, é uma aprendizagem sem significado, é uma aprendizagem pouco significativa. É por isso que fica tão chato estudar. A escola, por incrível que pareça, não aprendeu ainda como que nós funcionamos para nos ensinar da forma mais adequada, mais natural possível. Na verdade, o que acontece é o seguinte, quando nós aprendemos, Perdão, quando nós nascemos, nós já nascemos com uma habilidade natural para aprender um monte de coisa. Olha só, o, o, o chinesinho, o menininho com dois anos, três anos na China, ele já fala mandarim, não é? E falam que o mandarim é muito difícil. Na Alemanha, a criança com dois, três, quatro anos já fala alemão. Então é fácil aprender alemão. É fácil aprender mandarim. Mas por que, que hoje eu tenho tanta dificuldade para aprender o alemão e o mandarim? Por quê? Por que será? Na verdade, um dos fatores é que, biologicamente falando, nós temos janelas, né? há certas fases que são adequadas para a gente aprender certas coisas. Mas há, uma, há um aspecto social um pouco mais grave, que é, o fato de, que é o fato de que a escola ela desnaturaliza a nossa aprendizagem. Nós começamos a aprender de um jeito chato, de um jeito monótono, de um jeito mecânico. Como eu falei, a aprendizagem escolar é uma aprendizagem da martelada, da força bruta, que não respeita a nossa a nossa forma natural de aprender. E aí aprender fica chato, aprender fica fica entediante, aprender fica sendo uma coisa assim completamente exaustiva. Então, o que eu quero fazer com você é fazer com que você perceba a forma natural de você aprender. Então, naturalizar a sua aprendizagem, normalizar a sua aprendizagem. Quando você fizer isso, só de você fazer isso, só de você normalizar a sua aprendizagem, ela já vai ficar mais rápida porque nós vamos tirar a areia, vamos tirar o atrito, vamos tirar a sujeira que está atrapalhando você aprender do jeito certo, tá? Então nós temos que respeitar a arquitetura associativa do nosso cérebro. Então todas as estratégias que eu apresento aqui, elas vão exatamente no sentido de fazer com que a sua aprendizagem ela se torne, ela se torne magnética, ela se torne uma aprendizagem pegajosa, natural e menos mecânica, menos, menos aprendizagem da martelada. Tá bem? Então, o nosso cérebro funciona por associações. Esta é a forma natural do nosso cérebro aprender. Veja só um exemplo bobo de aprendizagem, que diz respeito a mim e a minha família, e que eu não vou esquecer nunca. Eu sei o aniversário da ex-presidente Dilma. Por que, que eu sei o aniversário da ex-presidente Dilma? Eu sou amigo dela? Não, eu não sei. Eu não conheço nenhum presidente, nunca conheci nenhum presidente, nunca soube a data de aniversário do Lula, do Fernando Henrique Cardoso, do Collor, do, do Gais, do Figueiredo, do Sarney. Nunca, nunca soube a, a data de aniversário de nenhum desses presidentes. Mas eu sei a data de aniversário da presidente Dilma. Por quê? Porque ela faz aniversário no mesmo dia que a minha filha. Pronto, acabou. É. Associei uma coisa com a outra. Sei lá, um dia, tava, um dia eu devia estar lendo o jornal e vi lá. Hoje é aniversário da presidente Dilma, 14 de dezembro. Pronto, acabou. Não esqueci nunca mais. Por quê? Porque eu fiz uma associação. Isso foi pegajoso, isso foi magnético. Então, se você consegue tornar a sua aprendizagem mais pegajosa, mais natural, mais magnética, você aprende com muito mais facilidade. Tá? E é disso que a gente vai continuar tratando aqui agora. O projeto de vida. Um projeto de vida é absolutamente fundamental para a sua aprendizagem. Porque sem um projeto de vida, você não tem uma aprendizagem significativa. Projeto de vida você faz respondendo quatro perguntas. O que eu amo fazer, o que eu faço bem, como eu quero ser remunerado e como eu ajudo o mundo. Se você responder essas quatro perguntas com uma única resposta, você tem o seu projeto de vida montado. Simples assim. Então, eu quero ser médico, simples. Eu amo ser médico, eu sou um bom médico, sou um bom profissional, eu sou remunerado sendo médico e eu ajudo as pessoas sendo médico. Eu eu amo ser professor, eu sou um bom professor, eu faço isso bem, eu ganho dinheiro sendo professor e eu ajudo as pessoas sendo professor. Essa história das quatro perguntas com uma única resposta, ela está muito simplificada, é muito condensada na tradição japonesa do Ikigai que é muito interessante e que é a mesma coisa da teoria do trabalho qualificado do Howard Gardner, aquele que criou a, a, a teoria das inteligências múltiplas, do Shikmen Halli, que é o sujeito que criou a ideia de fluxo e que estudou a, e que criou a chamada psicologia da felicidade, da realização e do William Damon, que é um sujeito que trabalha com aprendizagem e com a realização de jovens e jovens adultos. Pois bem. E também temos e também temos a teoria da motivação 3.0 do Daniel do Daniel Pink. Então, são três construtos teóricos que dizem exatamente a mesma coisa. A importância de um projeto de vida. E esse projeto de vida construído, desenhado, torna a sua aprendizagem, de novo, significativa. E eu vou terminar de explicar isso mais à frente, quando eu falar do viés de confirmação. Porque tudo isso aqui, todo esse todo esse construto, vai desaguar no viés de confirmação e a gente vai chegar lá daqui a pouco. Então, metas de estudo. As metas de estudo, elas devem ser metas SMART, específicas, mensuráveis, atingíveis, relevantes e temporizadas, marcadas no tempo. Então, nós utilizamos aqui para ensinar você a estabelecer metas exatamente a teoria das SMART metas, das metas inteligentes. Eu explico como que essa teoria funciona e depois como que você aplica cada uma dessas metas ao seu estudo, às suas metas de Curtíssimo prazo, de curto prazo, de médio prazo e de longo prazo. Então, a gente vai falar de horário de estudo, a gente vai falar de leitura de livros, término de cursos, enfim, o que é que pode se encaixar em cada uma dessas metas possíveis que você pode definir para serem atingidas por você mesmo. Então, você com metas é você com direção, é você sabendo aonde você quer chegar. Agora vamos falar do perfil do estudante. Geralmente, quando nós falamos de perfil de estudante, nós falamos apenas desses três aspectos o aspecto do sentido da visão, do sentido da audição e da sinestesia, né? Do a grande maioria dos manuais trata dos sentidos do estudante, única e exclusivamente a partir desse aspecto. Só que hoje nós sabemos que nós também devemos considerar outros, os outros dois sentidos, o olfato e o paladar. Afinal de contas, os chefes de cozinha precisam ter olfato, precisam ter paladar. Nós temos aí provadores de cerveja, nós temos provadores de cigarro, nós também temos outras profissões nas quais os outros dois sentidos são absolutamente absolutamente fundamentais. Mas o perfil do estudante não fica só por aqui, nós temos vários outros aspectos para serem tratados. E é por isso que agora eu vou falar um pouquinho do DASH, ainda que rapidamente. O DASH é o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudo. É uma grande pesquisa que eu realizei com 5839 estudantes. Essa pesquisa tem 96 questões divididas em 12 grupos temáticos. Então, eu não vou aprofundar aqui, só vou fazer uma apresentação breve, mas para você entender a magnitude, a envergadura, a profundidade desse trabalho. Olha só, cada um desses tópicos, veja só, a motivação pela aprendizagem e pelo estudo. Cada um desses tópicos tem oito questões. Então, motivação pela aprendizagem e pelo estudo, oito questões. Organização do tempo de estudo, oito questões. Uso de tecnologias, aproveitamento da aula, resultados do meu processo de aprendizagem, aproveitamento e otimização da leitura, estudo individual em casa, preparação das avaliações, tipos de leitura, anotações da matéria e leituras, planejamento do estudo, estudo em grupo. Então, todos esses doze aspectos, todos esses 12 grupos, cada um deles tem oito questões. Depois que você responde cada uma dessas oito questões, ou seja, cada uma das 96 questões, 8 vezes 2 dá 96 questões, depois que você responde isso tudo online, você vai receber um relatório completamente analisado, detalhadíssimo sobre cada um desses aspectos da sua aprendizagem. Então, motivação pela aprendizagem e pelo estudo. Tem lá a primeira questão. Essa questão tem cinco alternativas possíveis. Sempre, frequentemente, algumas vezes, poucas vezes, nunca ou quase nunca. Você responde cada uma dessas questões a partir de cada uma dessas cinco respostas possíveis e eu tenho um comentário para cada uma das respostas possíveis. Então há mais de 480 comentários diferentes. Aí você, portanto, é analisado a partir de cada uma das respostas dadas a cada uma das questões. Depois você tem aqui motivação pela aprendizagem e pelo estudo. Você vai receber uma nota, uma avaliação e um comentário em função da faixa que você ficou. Se você ficou na primeira faixa, tem um comentário. Na segunda faixa, tem outro comentário. Na terceira faixa, tem outro comentário. Na quarta faixa, tem outro comentário. Há, portanto, mais quatro comentários possíveis para cada um dos grupos temáticos. Então são 48 comentários diferentes. E finalmente, você tem um comentário global para todo o conjunto do Dash também em quatro faixas distintas de avaliação. Considerando que eu tenho cinco respostas possíveis para 96 questões, então eu nada mais nada menos do que 5 elevado a 96. Esse número de combinações de relatórios possíveis é maior do que o número de átomos do universo. É um número absolutamente gigantesco. Então, é absolutamente impossível que você receba um relatório idêntico ao relatório do João ou ao relatório da Maria. A não ser que vocês façam juntos e combinem de responder, responder todas as questões do mesmo jeito. Mas fora essa possibilidade, não tem como existir um relatório do Dash que seja idêntico ao de outra pessoa. O relatório que você vai receber é um relatório absolutamente personalizado, pontual, indicando cada uma das suas falhas, cada uma das suas dificuldades ou cada um dos seus pontos fortes quando você estuda. E o mais interessante que eu tenho ouvido dos meus alunos é o seguinte: Professor Rubens, eu tenho tirado nas provas cerca de 60 pontos nas provas. E eu fiz o Dash e eu tirei 60 pontos do Dash. Que coisa louca. Professor Rubens, eu tirei 55% no Dash e 55% é exatamente a nota média que eu tiro nas provas. Então, o que significa isso? Que a qualidade dos seus hábitos de estudo é diretamente proporcional aos seus resultados no âmbito da aprendizagem. Então, se você consegue receber uma nota 9 por seus hábitos de estudo, você tem a certeza que 9, 9 será a nota média das suas provas. Tá claro? Então, se você melhorar os seus hábitos de estudo, você melhora o seu resultado na aprendizagem. É simples assim, é simples e claro assim. E note que cada, uma dessas, cada um desses grupos tem uma cor diferente. Os grupos em amarelo, né, 1, 2 e 11, eles dizem respeito às estratégias. Os grupos na cor azul, 4, 6, 7, 9, dizem respeito às táticas de aprendizagem. E os grupos rosa, 3, 8, 10 e 12, dizem respeito às técnicas de estudo. E o grupo verde. Que é um só o número 5, resultados do meu processo de aprendizagem, esse grupo trata exatamente do resultado que você costuma ter nas suas avaliações. Então, é muito interessante que geralmente o resultado global do DASH ele é muito próximo do resultado do grupo 5. Por quê? Porque é a sua forma de estudar que vai definir o seu resultado na aprendizagem. Então, você fazendo o DASH, você vai gastar uns 20, de 20 a 40 minutos para responder todas as questões, e depois você vai receber o relatório na tela do computador imediatamente e no seu e-mail. Então, você vai ter mais de 100 páginas de análise de cada um desses aspectos da sua aprendizagem. E o DASH estará disponível também para você fazer junto com o método Como Estudar, tá claro? Se você tiver mais interessado no Dasha, depois do finzinho da aula eu vou falar um pouquinho mais de forma mais aprofundada, apresentar para você a tela do DaSh, como que ele funciona e tudo mais. Agora nós vamos falar do domínio básico. O domínio básico é um construto, é uma construção que você tem que fazer para você tornar a sua aprendizagem de novo, mais magnética, mais pegajosa, mas tentacular. O domínio básico é o conhecimento mínimo que você deve ter a respeito do assunto que você está estudando. O domínio básico é a primeira camada que você deve construir a respeito de qualquer assunto que você venha a aprender. Não faz sentido você começar a estudar qualquer coisa sem adquirir antes os rudimentos daquele mesmo assunto. Então, o domínio básico é o chamado conhecimento mínimo que vai servir também de tentáculos de garras, de tenazes, de fórceps para fazer o que Para conseguir capturar mais coisas a respeito do mesmo assunto. Se você não tem um domínio básico, qualquer coisa que diga respeito a esse respectivo assunto, a esse determinado assunto, vai cair no buraco negro da aprendizagem. E o domínio básico também vai servir de suporte para todo o resto que você vier a aprender. Então veja só, é só você olhar para a imagem, o domínio básico, você tem um livro, um texto, depois outro texto, depois outro texto, então todo o seu conhecimento ele é de alguma forma construído, e é construído em camadas associativas, camadas de associação, camadas cada vez mais profundas de associação de termos sobre esse mesmo assunto. Então, se você vai estudar Direito Penal, você não tem que pegar o manual do Damasio para começar a estudar. Não, você tem que pegar uma sinopse. Você tem que pegar um resumão de plástico. Em uma hora e meia você lê aquele resumão de plástico de Direito Penal. Depois você pega uma sinopse e depois você vai passar para suas anotações de aula e depois você vai passar manual e depois para artigos científicos, para artigos mais específicos. Então, a aprendizagem ela também é gradual. Toda a aprendizagem ela se dá de forma gradual você não tem como fazer um prédio pelo telhado você começa a fazer um prédio furando os buracos onde você vai colocar as vigas onde você vai colocar as colunas que vão segurar o prédio é a mesma coisa é a mesmíssima coisa você coloca o domínio básico são as vigas e o baldrame o alicerce de todo de todo o resto que você vai aprender portanto domínio básico é a primeira camada sem essa primeira camada você vai pegar uma coisa, vai pegar outra coisa, essas coisas vão ficar soltas na sua memória e depois elas vão vão por um buraco negro de aprendizagem. Se você não tiver o método, se você não tiver o projeto de vida, se você não tiver o domínio básico para segurar isso tudo. E agora vem o viés de confirmação. Adoro falar do viés de confirmação. Se você me acompanha, você já me ouviu falando sobre o viés de confirmação mais de uma vez. O viés de confirmação é uma espécie de consequência de um projeto de vida bem desenhado, de metas bem estabelecidas, de um domínio básico bem construído e de um perfil de estudante bem definido. Se você tiver feito isso, você terá a experiência subjetiva do viés de confirmação, que não é outra coisa senão a sua percepção dirigida, a sua atenção orientada, a sua atenção mais focada. O exemplo que eu sempre dou é o exemplo da grávida, da pessoa engessada ou do sujeito que quer comprar um carro novo. O que acontece quando a mulher está grávida? De repente ela começa a olhar ao seu redor e só encontra mulheres grávidas. É muito estranho. Ela vai no shopping, de repente tem uma mulher grávida na fila do caixa. Ela vai na, na, na loja e tem outra mulher grávida. A atendente está grávida. Então, ela fala assim, puxa vida, quantas mulheres grávidas, né? <laughs> Será que é uma tendência agora? Não, não é isso. É que agora ela está prestando atenção nisso. Por quê? Porque ela está passando por isso. Então, a mulher grávida, ela começa a perceber que ao redor dela tem outras mulheres que também estão grávidas. Mas ela só começa a perceber isso porque ela também está grávida. É a mesma coisa que acontece quando a pessoa está engessada. O sujeito quebrou o braço, quebrou a perna, de repente ele está passeando por ali, ele começa a prestar mais atenção e perceber que outras pessoas também estão engessadas como ele, vivendo a mesma coisa que ele. Então, se você quer ser piloto de avião, é o exemplo que eu gosto de dar, porque é um exemplo mais, mais diferente, você estará muito mais atento a um barulho que você ouve no céu. Você olha, puxa vida, é um avião ou é um helicóptero? Qual que é o modelo desse avião? Qual que é o modelo desse helicóptero? Você chega numa banca de jornal, você já vê, vê lá revistas sobre aviões, você entra numa livraria, você vê livros sobre engenharia aeronáutica. Não tem nada de esotérico, não tem nada de místico, não tem nada de espiritual, não. É apenas um viés da sua mente. É apenas um viés. É como se a sua mente estivesse um pouco mais viciada sobre esse aspecto. Viciada não é uma palavra boa, mas é mais ou menos isso que acontece. Então, o, o homem, o homem, quer comprar um carro novo. A mulher dele tá grávida, ele quer comprar um carro maior, porque afinal de contas vão chegar gêmeos ou trigêmeos. Né? Então ele pensa lá no modelo de carro, de repente ele estaciona. No, no shopping, e tem um modelo de carro igualzinho àquele que ele está querendo comprar, estacionado do lado dele. Ele está no semáforo e tem um carro parado na frente que é exatamente aquele carro que ele quer comprar também. Então, o que é? Existe uma conspiração no universo que traz todas as mulheres grávidas para perto umas das outras? Uma conspiração no universo que traz todas as pessoas engessadas para perto umas das outras? Uma conspiração no universo que traz todos os carros que eu quero comprar para perto de mim? Percebe? Não, não é nada disso! é que agora eu estou prestando atenção. Se eu não estivesse preocupado em comprar um carro do modelo X ou Y, eu não perceberia o carro X ou Y do meu lado, estacionado do meu lado, na frente do meu semáforo. Eu não perceberia que o meu vizinho tinha um carro X ou Y igualzinho ao que eu quero comprar agora. Percebem? Então é assim que funciona o cérebro. É assim que vai funcionar a sua aprendizagem. Se você conseguiu desenhar o seu projeto de vida, estabelecer metas, identificar o seu perfil construir seu domínio básico, você vai instalar um viés de confirmação extremamente poderoso que vai ter um poder de catalisar a sua aprendizagem. A sua aprendizagem vai ficar pegajosa, vai ficar atrativa, vai ficar magnética. Então, ao invés de você forçar a entrada do conhecimento, o conhecimento vai entrar mais naturalmente dentro da sua mente, dentro da sua memória, ele vai conseguir se fixar com muito mais facilidade dentro da sua memória de longo prazo. Aquele conhecimento escolar mecânico da, sabe, da água mole em pedradura dentro do bate tec aquela, aquela aprendizagem mecânica da porrada, da martelada, aquela aprendizagem ela, ela fica na memória de curto prazo. Para ela ficar na sua memória de longo prazo, você vai ter que martelar muito, martelar muito, martelar muito. Agora, se o que você tiver que aprender for significativo para você, estiver conectado com o seu projeto de vida, com as suas metas, com o seu perfil e com o seu domínio básico, é a coisa mais simples do mundo. A aprendizagem ocorre da forma mais natural possível. Vamos continuar então. Temos muito para falar ainda hoje aqui. Então, eu falo para você que sem estratégias você estuda, mas esquece. Sem táticas, se te faltarem as táticas, você vai gastar muito tempo. Pode até ser que você aprenda, você vai aprender. Tá? Você tá com seu, o seu viés de confirmação instalado, o seu projeto de vida desenhado. Vamos imaginar que você está com todas as suas estratégias redondas, redondinhas. Mas você não tem tática. Você não dorme direito, seu ambiente de estudo é desagradável, a sua família... Perturba o seu, seu momento de estudo, você não tem silêncio, o seu quarto é mal iluminado, é escuro, você não faz atividade física, já falei, você não dorme direito. Resultado, você vai ter muito atrito, você vai até aprender, mas você vai gastar muito tempo para aprender o que poderia ser aprendido em 20% do tempo. É por isso que eu falo que você pode estudar três vezes menos, se você pode estudar três vezes menos, você pode estudar apenas em um terço do tempo, para aprender cinco vezes mais. Quem gasta muito tempo, quem estuda desse jeito, sem estratégias e sem táticas, aprende gastando muito mais tempo 20% do que teria que aprender. Então, 20% vezes 5 dá 100%. Então a ideia é essa, a ideia é essa. O que está por trás de estudar 3 vezes menos para aprender 5 vezes mais, é estudar apenas um terço do tempo que você gasta estudando de jeito errado, para multiplicar por 5 os 20% que você aprendeu gastando 3 vezes mais. 5 vezes 20% dá 100%. Então você vai aprender o que tem que ser aprendido no prazo normal da sua aprendizagem se você tiver redondo, se você tiver com estratégias, com táticas e com técnicas de aprendizagem. Vamos seguir. Então aqui. O sujeito que não tem táticas, ele fica sem tempo para estudar porque ele não consegue se organizar. Outro grande problema do sujeito sem táticas é o problema do sono o problema do sono uma coisa que muita gente às vezes quer fazer do ponto de vista da tática é usar nootrópicos nootrópicos são remédios que prometem prometem deixar você mais tempo acordado deixar você mais focado e mais concentrado vem aqui para que que você vai colocar gasolina de avião num fusquinha sem motor com freio de mão puxado tá entendendo o que eu tô falando não adianta você ficar tomando remédio. Não adianta você ficar tomando café misturado com Coca-Cola e Guaraná em pó. Porque tudo isso vai te dar uma energia que não é sua. Uma energia que vem de fora. Uma energia que não é sua. Depois que você gastar essa energia que não é sua, você vai estar arrebentado. Porque o seu organismo vai estar mais cansado do que o normal. É a chamada, é a famosa ressaca. E depois, se você ficou duas, três horas mais focado num dia, você pode ficar tranquilo que você vai ficar. Mais desgastado por mais tempo e vai demorar mais dois, três dias para recuperar de novo aquela energia extra que você teve que gastar sem tê-la. Então não funciona. Não funciona. Então nada de ficar tomando remédio, faixa preta, com receita do seu amigo psiquiatra, porque isso não funciona. Corre o risco de te fazer mal. Então, antes de você, antes de você colocar gasolina azul no seu carro, o que você tem que fazer, meu amigo, é soltar o freio de mão. E saber o caminho pelo qual você quer ir. Você está entendendo? então não adianta colocar a gasolina de avião no seu carro 1.0. Não, você tem que simplesmente abaixar o freio de mão e aprender a dirigir na direção certa. Assim você chega mais rápido sem precisar usar gasolina azul, sem precisar usar os tais dos nootrópicos, OK? Eu não aconselho o uso de nenhum desses nootrópicos, nenhum, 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 porque você pode muito bem quintuplicar a sua aprendizagem simplesmente lubrificando a sua aprendizagem, tornando-a mais pegajosa, mais magnética, mais atrativa, mais significativa. Simples assim. Bom, se é para falar de doping, nós vamos aproveitar a ocasião e falar de doping natural, ao invés do uso de nootrópico. Quais são os famosos mecanismos de doping natural? Quais são? Atividade física e sono. Se você fizer atividade física de forma regular e se você tiver um bom sono, a sua aprendizagem vai, a sua aprendizagem vai ficar turbinada. Dois exemplos a respeito tanto da atividade física quanto do sono. Foi descoberto que se você fizer um pouco de musculação depois de um determinado período de estudo, você consegue fixar essa matéria com mais facilidade. Na verdade, isso aqui tem a ver com o processo de percolação. Depois, se der tempo, eu ainda falo da percolação hoje para você. Se você estudar, interromper e voltar ao estudo, esse intervalo já vai te provocar uma restauração que vai te ajudar no próximo período de aprendizagem. Agora, se nesse intervalo você ainda fizer um pouco de musculação, a sua aprendizagem vai se fixar com mais facilidade ainda. Então, esse é um aspecto da atividade física e da aprendizagem. Não só. Dentre muitos outros que nós podemos falar, mas que eu aprofundo lá no método como estudar. E o outro aspecto do sono é o seguinte, isso aqui é uma descoberta recente, uma descoberta muito recente. Quanto ao sono, é o seguinte. Não sei se você sabe, mas ao longo da noite nós temos aproximadamente quatro ou cinco ciclos de sono. Nós passamos dentro de cada ciclo, nós temos cinco fases. Primeiro ciclo, cinco fases. Segundo ciclo, cinco fases. Terceiro ciclo, cinco fases. Quarto ciclo, cinco fases. Quinto ciclo, cinco fases. As fases são chamadas de fase 1, fase 2, fase 3, fase 4 e sono REM. Rapid Ice Movement. A fase do movimento rápido dos seus olhos. Depois, segundo ciclo. Fase 1, fase 2, fase 3, fase 4 e fase do sono REM. Ciclo 3. Fase 1, fase 2, 3, 4 e sono REM. Ciclo 4, quase perto de você acordar. Fase 1. Fase 2, fase 3, fase 4 e sono REM. Último ciclo, você já está quase acordando. Fase 1, um, fase 2, 3, 4 e sono REM. Por que que eu fiz essa brincadeira com 2? Porque se descobriu isso aqui é novo, tá? Isso aqui é novidade. Se descobriu que a fase 2 de cada um dos ciclos, ela vai aumentando quanto mais próximo você está de acordar. Quanto mais próximo está da sua manhã, quanto mais próximo está da hora que você vai acordar, maior vai ficando a fase 2. E os cientistas do sono descobriram que é na fase 2 que você fixa a sua aprendizagem motora. Tudo aquilo que tem a ver com a motricidade, exercícios físicos, natação, basquetebol, futebol, é, aulas de música, de violão, de guitarra, tudo que tem a ver com a motricidade, você fixa com mais efetividade na fase 2 do sono. Então, se você é músico ou se você é atleta, a pior coisa que você pode fazer é acordar mais cedo. Por quê? Porque a fase 2 vai aumentando e a maior fase 2. Ou seja, o momento em que você mais vai fixar a música que você estudou no dia anterior ou os movimentos que você aperfeiçoou no dia anterior, a fase e o momento que você mais vai fixar é justamente de manhãzinha antes de acordar. Então não adianta você acordar mais cedo para aproveitar melhor o seu dia, porque é aqui que você tem que dormir um pouco mais para tornar a sua aprendizagem mais efetiva. Muito louco isso, não é? Então é isso, caro estudante. Nada de nootrópicos. É muito simples. Em vez de ficar colocando porcaria dentro do seu organismo, remédios novos, com poucos estudos, é simples. Basta fazer um pouco de atividade física, que vai gerar endorfina no seu cérebro, você vai ficar mais bem-humorado, mais atento, mais focado. E basta você dormir um pouco mais. Olha só que legal. Percebe? O que... e, e geralmente o que nós fazemos é exatamente o contrário. Se você faz academia, quando você tem que estudar mais, você para de ir na academia. E tenta dormir menos. E começa a dormir menos. Ah, vou acordar duas horas mais cedo para estudar mais. Tudo errado! Tudo errado! Então é dormir mais e fazer atividade física. Essa é a melhor forma de você turbinar o seu cérebro. Isso é o que nós chamamos hoje de doping natural sem risco, mais efetivo, mais barato, mais rápido, todas as vantagens possíveis em comparação com o uso arriscado de medicamentos novos que mexem com o seu sistema nervoso e você ainda vai precisar pedir para um amigo seu, um psiquiatra que você conhece, te dar uma receita que ele não poderia te dar. Então, o caminho é mais curto, o caminho é mais curto e mais fácil. Muito bem, agora nós vamos falar das técnicas, das técnicas. Sem técnicas você estuda e não aprende. Efetivamente é isso que acontece. Ou efetivamente é isso que não acontece, né? Você não aprende, você não aprende. Pode estudar, estudar e não vai aprender. Na melhor das hipóteses, você consegue alimentar apenas a sua memória de curto e curtíssimo prazo, e depois você esquece também muito, muito, muito rapidamente. É um, é um estudo sem fixação. A força de recuperação tem a ver com a revisão. Você não vai utilizar nunca a força de recuperação, que eu vou explicar daqui a pouco, sem fazer uso das técnicas de revisão. Agora nós vamos Começar a falar da revisão, utilizando a revisão para falar da revisão e a técnica da percolação. Então, eu vou começar a falar mais da revisão agora e depois, no fim da aula, já estamos nos aproximando do fim da aula, eu concluo o tema da revisão. Então, vamos lá, eu vou voltar essa tela aqui para você entender exatamente isso. Olha só, são quatro revisões diferentes: a primeira revisão, a segunda revisão, a terceira revisão e a quarta revisão. E aquele momento azul é o chamado primeiríssimo contato ou micro-revisão ou revisão zero. Então, a micro-revisão é a revisão que você faz dentro de um período de estudos. Olha só essa tela. Imagina só que você estudou, você tem 60 minutos para estudar, ok? Estuda 30 minutos, aí você faz um intervalinho de 5 minutos, estuda mais 15 minutos, e depois você pega e faz 10 minutos de revisão dentro desses 60 minutos, tá? Vamos imaginar que você tem aqui. É, que você tem aqui um período de 90 minutos. Então, você estuda 35 minutos, depois você faz 5 minutos de intervalo, depois você faz mais 35 minutos de estudo e gasta os últimos 15 minutos fazendo a revisão dos estudos. Vamos imaginar que você tem agora 120 minutos. Então, 45 minutos de estudo, mais 5 de intervalo, mais 40 de estudos, mais 5 de intervalo, mais 25 minutos de revisão então essa revisão aqui essa revisão aqui essa revisão é o que eu chamo de revisão zero ou de micro revisão essa revisão ela tem que esse tempo da micro revisão deve durar algo em torno de 20% do período de estudo então se você tem 60 minutos de estudo você vai usar até 12 entre 10 e 12 minutos se você tem 90 minutos de estudo, você vai usar de 15 a 18 minutos. Se você tem 120 minutos, você vai usar 24, 25 minutos de revisão dentro desse seu período de estudos. Então essa é a revisão zero. E a gente faz isso para quê? A gente faz isso para combater a chamada curva do esquecimento. Eu não vou falar da curva do esquecimento do Ebbinghaus aqui agora, porque senão a gente não vai conseguir acabar a nossa aula hoje. Isso aqui é só para ilustrar a micro revisão. Então, isso aqui é a micro-revisão, o primeiríssimo contato. Deve ser tratado dessa forma. Então, eu expliquei para você rapidinho a revisão zero, o primeiríssimo contato, ou a chamada micro-revisão, que ocorre dentro do período de estudos. Depois nós temos a primeira revisão, a segunda revisão, a terceira revisão e a quarta revisão. Cada uma dessas revisões tem um prazo diferente. A primeira revisão deve acontecer entre 24 horas e 7 dias. A segunda revisão. Deve acontecer dentro de um mês. A terceira revisão, dentro de dois meses. E a quarta revisão, ela é transversal ela acontece ao mesmo tempo que todas as outras, porque na verdade a quarta revisão é um processo de output, de recuperação. Então, a quarta revisão é aquela que você faz ao longo do tempo todo, realizando exercícios, fazendo redações, criando explicações silenciosas sobre determinado assunto para você mesmo. Ou ainda ensinando alguém sobre esse assunto que você acabou de estudar. Então, há muitas pessoas que me perguntam, professor Rubens, como que eu faço para conhecer todo o método como estudar? Por quê? Porque tem muita coisa lá no YouTube, mas no YouTube as estratégias, as táticas e as técnicas não estão apresentadas de forma sistemática, organizadas no curso, mesmo porque o YouTube não permite esse tipo de apresentação. Né, fica tudo muito ainda caótico. Você recebe dicas separadas, mas você precisa ter o um método, você precisa organizar todo o seu estudo. Então, caso você tenha interesse nisso, a gente tem um grupo fechado que eu acompanho e que tem acesso a todos os meus vídeos de forma organizada, de forma sistematizada. E nesse curso você é acompanhado pela mão. Eu levo você pela mão, passando por todas as etapas das estratégias das táticas e das técnicas de estudo antes de continuar com a revisão dos estudos eu vou apresentar para você aqui as características do método como estudar o método como estudar é um curso todo ele em vídeo todas as aulas estão gravadas você vai ter material que pode ser impresso também você vai ter material no formato de texto mas o curso é todo ele em vídeo além disso você vai Além disso, você vai poder fazer o DASH, que é o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudo. Já falei um pouquinho sobre ele e no fim dessa nossa aula, para quem quiser, eu vou falar um pouquinho mais. Você também recebe no nosso curso o e-book Como Estudar em Sete Minutos. O que é esse livro Como Estudar em Sete Minutos? É importante que você saiba que eu tenho dois livros sobre técnicas de estudo. Esse livro Como Estudar, que é distribuído gratuitamente lá no site. Basta você entrar no site comoestudar.com.br, você se inscreve e você recebe esse livro de graça. Se você está assistindo esse webinário, é porque você também se inscreveu. E se você se inscreveu no webinário, automaticamente você vai receber no seu e-mail esse e-book Como Estudar. Mas, para quem adquire o método como estudar, eu libero acesso ao livro Como Estudar em 7 minutos. É um livro com 24 capítulos e cada um desses capítulos foi diagramado para que você consiga lê-los cada um em no máximo 7 minutos. Por quê? Porque esse livro não é um livro para você estudar, é um livro para você aplicar. Tem certas coisas que, depois de ler, depois de ter gastado seus 7 minutos lendo esse livro, você vai precisar simplesmente se organizar e arrumar. Bom, estabeleça metas, vamos ver, vamos ver quais são as minhas metas. Pá, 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 pá. Organize o seu quarto, organize o seu ambiente de estudo. Está né? iluminado? Não está iluminado? Está arejado? Não está arejado? Então, tem certas coisas que depois que você fizer uma vez, está feita. Não precisa fazer nunca mais. Então, é um livro para ser aplicado. Tá? Então, você também vai receber o livro, o Superbook, Como Estudar em 7 Minutos. Você também tem acesso total e imediato ao curso. A grande maioria dos cursos digitais. Fazem duas coisas que eu não faço aqui. A primeira delas é liberar o acesso em módulos. Então você, você tem acesso ao primeiro módulo nessa semana, o segundo módulo na semana que vem, o terceiro módulo na outra semana. Só que eu não te conheço, eu não sei o que está acontecendo com a sua vida agora. De repente você tem um concurso para daqui a três meses e você quer fazer o meu curso em dez dias, em 20 dias. Então o curso está totalmente liberado, da primeira aula até a última aula. Completamente liberada para você assistir o curso inteiro. Eu sugiro que você faça o curso usando duas horas por dia. Com duas horas por dia, você acaba o curso em 20 dias, porque o curso tem aproximadamente 40 horas. Então, em 20 dias você está com o curso encerrado e a sua aprovação antecipada e a sua aprendizagem transformada. Então, você não vai ter acesso por módulos semanais, não. Entrou no curso, você tem acesso imediato da primeira até a última aula. E a segunda coisa, você pode assistir todas as aulas quantas vezes você quiser. Quantas vezes você quiser. Muitos cursos fazem. Com que você tenha apenas dois ou três acessos a uma determinada aula. Tem cursos que falam assim: ah, o curso tem 40 horas, então eu vou te dar 120 horas de acesso. Se você quiser assistir uma aula dez vezes, você assiste. Se você quiser assistir uma aula uma vez só, você assiste. Não, aqui não tem limite de acesso, nem limite de tempo. Você pode acessar todas as aulas quantas vezes você quiser. Eu falo que a minha filosofia é a filosofia da abundância. Nós estamos aqui nos ajudando uns aos outros. Pois bem, você também vai ter uma assessoria pessoal de duas horas comigo. Depois que você fizer o curso, não adianta você comprar o curso e vir falar comigo logo depois. Por quê? Porque se você vier fazer isso, o que vai acontecer é o seguinte: quase tudo que eu vou te falar logo de cara está resolvido lá dentro do curso. Então você faz o curso, você faz o curso. E se por acaso você não entender alguma coisa, ou ainda tiver com alguma dificuldade, ou se você quiser alinhar o seu horário comigo, alinhar alguma estratégia comigo, beleza. A gente vai se encontrar por Skype, pelo Facebook, pelo FaceTime, por, pelo Google Do, pelo, pelo Hangout do Google. Qual, seja qual for a ferramenta que você tenha e eu tenha também, a gente se encontra online, virtualmente, a gente conversa e a gente faz esses seus ajustes. Você vai ter direito a uma conversa de duas horas comigo. Professor Rubens, qual é a duração do curso? O curso tem uma duração aproximada de 40 horas, mas o seu acesso ao curso. Permanecerá durante dois anos, e se você quiser, você me peça por e-mail e eu vou te conceder mais dois anos de prorrogação. Então, você está adquirindo a possibilidade de utilizar do meu curso durante quatro anos. Por que, professor Rubens? Por que quatro anos? Porque pode ser que você esteja agora começando o ensino médio. Daqui a três anos, quando você estiver encerrando o seu ensino médio, pode ser que você queira rever novamente o curso para fazer a sua prova do seu vestibular, a sua prova do enem. Pode ser que você esteja começando a sua faculdade agora e daqui três, quatro anos você vai acabar a sua faculdade. Então você faz o curso agora e depois. Pode ser que você queira rever o curso para aprimorar as suas estratégias, aprimorar as suas táticas. Aprimorar as suas técnicas e se preparar, por exemplo, para um concurso público. Pode ser que o arranjo que você tenha que fazer de horário, de estratégias, de táticas e de técnicas, no início da faculdade, seja um arranjo diferente do arranjo que você tem que fazer lá quando você for começar a se preparar para um concurso público, depois que você acabou a faculdade. Tá claro? Então pode ser que você seja. Agora você está fazendo um mestrado ou um doutorado, então você Quer de novo refazer o curso? Beleza, não tem problema. É só você me chamar que eu prolongo o acesso para você. Combinado assim? Estamos combinados? Então é assim que funciona. Além disso, é importante que você saiba que você terá acesso a todas as atualizações que eu fizer no curso. Qualquer coisa que eu venha colocar no curso para atualizá-lo, para deixá-lo melhor, para aprimorá-lo, você não vai precisar pagar nada pelas atualizações que eu fizer a partir do momento em que você adquiriu o curso, tá bom? Então olha só que, olha só quanta coisa você tem. Você terá acesso por praticamente dois anos mais dois anos. Você não tem limite para assistir cada uma das aulas. Você já pode entrar e assistir todas as aulas de uma vez só, porque eu não libero uma aula ou um módulo por semana. Eu libero tudo de uma vez só. E além disso Todas as atualizações que eu fizer, você receberá de forma gratuita. Eu coloco lá no curso e você vai lá e assiste sem gastar um centavo a mais. Tá bom? Não acabou ainda, hein? Não acabou ainda. E como o que eu quero é você satisfeito, o que eu quero é você realizado, o que eu quero é você com resultados. Eu costumo falar que o seu resultado. É o meu resultado. Se você passou no concurso, eu também passei no concurso. Se 10 dos meus alunos passarem no concurso, eu também passei dez vezes. Se se eu conseguir acumular 15 mil aprovações, eu entendo que eu conquistei isso junto com vocês. Então o nosso sucesso é um sucesso compartilhado. Mas o risco é todo meu. Todo o risco do curso é meu. Ou seja, se você não gostou do curso, porque você não gostou da cor da minha camisa, porque você não gostou da minha voz, porque o curso não tinha a pegada que você queria, porque, enfim, você não gostou das imagens, você não gostou da dinâmica, você não gostou da metodologia, se você não gostou do. Não, não importa, você não vai ter que justificar para mim. Há uma garantia incondicional. Dentro de 30 dias, se você quiser o reembolso de tudo que você pagou, você terá o reembolso integral. De tudo que você pagou para mim. Se você parcelou em 12 vezes, você vai receber a parcela que você já pagou. Se você pagou uma única parcela à vista, você vai receber o valor integral de volta. Você, vai, você terá o reembolso, terá o estorno do valor integral, mesmo que esse valor tenha sido pago por boleto ou por cartão de crédito. Não importa, a garantia é incondicional. Não importa o motivo. A única coisa que você tem é um prazo de 30 dias para reclamar o reembolso. O reembolso é feito, eu aperto um botão. Lá no Hotmart. O Hotmart é a maior plataforma de compra e venda de produtos digitais do Brasil. A plataforma mais segura de compra e venda de produtos digitais do Brasil. Todos os seus dados estarão seguros com o Hotmart. E se você pedir o reembolso, eu aperto um botãozinho lá no Hotmart e o valor é estornado dentro de alguns dias para você. Tá bem? Então, Todo o risco do curso é meu. Todo o nosso sucesso é compartilhado porque o seu resultado é também o meu resultado, mas o risco é só meu. Então, o risco está unicamente sobre os meus ombros. Se você não gostar do curso, eu te devolvo todo o dinheiro que você gastou. Eu gosto muito dessa pergunta: quanto vale um ano da sua vida? Porque o valor do curso é mínimo, é exíguo, é baratíssimo perto de tudo que você vai receber e perto do resultado que você vai conquistar e perto do risco do enorme risco que é ter que fazer mais um ano de cursinho mais dois anos de cursinho tem que comprar todo o material de novo o material desatualizou os livros não são mais os mesmos a lei foi modificada se você estuda direito e precisa estudar direito do trabalho a CLT mudou todinha recentemente foi o código de processo civil que mudou inteirinho Alguns anos atrás tivemos a mudança do processo penal. Em 2002, mudou todo o Código Civil. Se você vem da área do direito, nossa, você sabe que todo ano você tem que comprar Vadmecons, todo ano você tem que comprar novos manuais, todo ano você tem que comprar livros, de livros novos de jurisprudência. Enfim, todo ano você precisa reatualizar, todo ano você tem que renovar todo o seu material de estudo. Então tudo isso sai é muito caro. E perto do valor do curso, o valor do curso é quase nada. O valor do curso não é só investimento, é economia. É por isso que você não pode perder essa promoção, que vai durar só até o fim dessa aula. Tudo isso que eu estou entregando para você poderá ser adquirido apenas até o final dessa aula. Então você está vendo aí que tem um botão amarelo. Do lado direito da sua tela, é só apertar, inserir os seus dados, você escolhe se você vai querer pagar por cartão de crédito, por cartão de débito, por Paypal, ou se você vai querer pagar no boleto, você escolhe a forma mais adequada. A única coisa que a gente não consegue fazer ainda é parcelar no boleto. Quem sabe isso um dia pode acontecer. Mas é muito fácil, é só apertar o botão do lado que você já vai, que você vai ter acesso à inscrição do nosso curso. Após apertar o botão ao lado, você ainda vai ver um videozinho meu rapidinho de uns 3, 4 minutos, onde eu ainda faço mais uma apresentação sobre, sobre tudo isso que você vai receber no método Como Estudar, do professor Rubens Sampaio. Esse é um outro link onde você também pode fazer a aquisição do curso. E o mais importante que eu quero que você saiba é a garantia incondicional. Dentro dos 30 dias, você pode pedir o um reembolso. Outro aspecto dessa garantia incondicional é o seguinte: imagine que você viu o curso inteiro, você fez o curso em 20 dias, você assistiu o curso inteiro, você já baixou o livro que é digital, você já fez o Dash. Se você já fez tudo isso e ainda assim ficou insatisfeito, não tem problema, não tem problema, você não vai ter como me devolver as aulas que você assistiu. Você não vai ter como me devolver um arquivo digital, porque é digital, está no seu computador. Você não vai ter como devolver o Dash, porque você já fez o Dash e já tem o arquivo digital do seu relatório. Então, não tem problema. Se você fez o Dash, se você baixou o e-book, se você fez o curso e não gostou, não tem problema. É só você mandar uma mensagem para o e-mail prof.comestudar.com.br que eu vou fazer o estorno e o reembolso da sua compra. Estamos combinados? Não temos um contrato com letrinhas minúsculas. Aqui é olho no olho. É isso que eu falei para você. Se você não gostar, você pede o reembolso que eu te devolvo todo o seu valor de volta. Tá bom assim? Revisão dos estudos. Eu já falei para você que nós temos a micro-revisão, a primeira revisão, a segunda revisão, a terceira revisão, a quarta revisão. Eu já falei dos prazos. Eu falei que a primeira revisão ela é feita em até uma semana, a segunda revisão ela é feita em 30 dias. Depois de 30 dias de estudo, você vai fazer o que? Você vai parar dois dias, você vai parar dois dias, e nesses dois dias, você não vai estudar coisa nova, você só vai estudar matéria que você já estudou, você só vai revisar matéria já estudada. Tá claro? Depois de 60 dias, você para por duas semanas. Não é parar de estudar, é parar de estudar matéria nova. Não Nada. Nessas duas semanas de revisão, nada de matéria nova. Você só vai estudar o que você já estudou. E depois temos a quarta revisão, que ela é simultânea a todas as outras revisões. Essa quarta revisão consiste em fazer exercícios, consiste em fazer redações, consiste em Criar explicações silenciosas na sua própria mente consiste em explicar a matéria para alguém. Pode ser que você esteja explicando para você mesmo na frente do espelho, pode ser que você esteja explicando para o seu filho que tem um ano de idade e não entende nada do que você está falando, pode ser que você explique para o seu gato, para o seu hamster, para o seu cachorro, não interessa. O importante é que você explique para alguém. O nosso maior erro, portanto, é um erro quase imperceptível, é privilegiar o que eu chamo de revisões de entrada em detrimento das revisões de saída. Você vai perceber aqui alguns sinônimos. Eu vou eu vou falar de eu vou falar de força de entrada, força de armazenamento, input. Depois vou falar de força de saída, força de recuperação e output. Então, quando nós começamos a estudar um certo assunto, nós estamos utilizando mais a força de armazenamento, a força de entrada, o input. É a hora que nós estamos inserindo a informação dentro da nossa mente, dentro da nossa memória de longo prazo. Mas você tem que fazer, você tem que realizar um processo de fixação na memória de longo prazo. Então, uma coisa é a memória de curto prazo, outra coisa é a memória de longo prazo. A maioria de nós. Trabalha a aprendizagem escolar dentro dessas três primeiras faixas que estão dentro do processo de fixação na memória de curto prazo. Nós temos que jogar a aprendizagem para o longo prazo, para a memória de longo prazo. E como é que nós fazemos isso? Nós fazemos isso usando a chamada força de recuperação ou força de saída ou das revisões de saída. Então veja só: a revisão zero, a micro-revisão, ela ainda está mais para entrada. Do que para saída? A primeira revisão, a revisão vermelha que você vê aí na tela, ela também é mais entrada do que saída. Mas à medida que você vai fazendo a revisão, você começa a relembrar um pouco do que você já estudou. A revisão 3 é entrada e saída. A revisão 4 ela é mais saída do que entrada. E a revisão 5 é só saída, praticamente só saída e quase nada de entrada. Mas, professor Rubens, eu ainda não estou entendendo o que é entrada e saída. Como que eu faço uma coisa? Como que eu faço outra? Já vou chegar lá. Então, input, entrada e força de armazenamento. Output, saída e força de recuperação. Quando você faz uma leitura, você está usando a força de armazenamento. Se você fechar o livro e tentar relembrar o que você acabou de estudar, você está fazendo uso da sua força de recuperação. Se você fechou o livro e agora começa a fazer uma redação sobre o que você acabou de escrever, você está exatamente fazendo uma revisão de recuperação. Fazendo uso da força de recuperação. Agora, se você acabou de ler o um livro, acabou de ler um capítulo e faz uso da sua força de recuperação, você vai precisar usar pouca força, porque afinal de contas você acabou de ler. Você acabou de ler, então está tudo muito fresco na sua memória. Agora, tenta ler um capítulo e tenta fazer uso da força de recuperação amanhã. Tenta fazer uso da força de recuperação daqui uma semana, daqui um mês, daqui dois meses. Quanto maior a força de recuperação utilizada para relembrar a matéria, mais intensa e mais efetiva é a sua aprendizagem. Eu vou falar isso daqui a pouco de novo. Então, olha só. Esse gráfico parece complicado, mas não é. As cores dizem respeito a todas as revisões. Então, a revisão zero, a micro revisão é azul clara. A revisão vermelha é a primeira revisão. Deve acontecer em até sete dias. A segunda revisão é a revisão que deve acontecer depois de 30 dias, quando você para de estudar por dois dias. A terceira, revisão, a terceira revisão é a revisão que acontece depois de 60 dias e depois dos 60 dias você tem que parar duas semanas para estudar apenas o que você já estudou, apenas para revisar, nada de aprender matéria nova. E a quarta revisão é o momento do output. E a quarta revisão é aquela revisão transversal que você faz a todo momento, realizando exercícios, realizando explicações silenciosas, fazendo simulados, explicando a disciplina ou a matéria para alguém ou para você mesmo. Então olha só aqui, ó. Input, aqui na parte azul, o input está grande e o output está pequeno. Aqui no azul escuro, o input está pequenininho e o output está grande. Então é isso que vai mudando, ó. o input vai diminuindo, diminuindo, diminuindo. E o output vai, vai crescendo. Ou seja, a intensidade da força de armazenamento vai diminuindo e a intensidade da força de recuperação vai aumentando. E é assim que você começa a fixar a matéria. O nosso maior erro, nosso maior erro quase imperceptível, é esse. Geralmente nós fazemos a revisão de saída apenas na hora da prova. Você só fica armazenando, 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 armazenando e não testa a saída. Você só vai testar a saída na hora da prova. E na hora da prova, se você, e na hora da prova, se você não fixou direito, você não consegue recuperar mais nada. Então o grande erro nosso é que quando estudamos nós só utilizamos a força de armazenamento e não utilizamos a força de recuperação. Só utilizamos a força de armazenamento e não utilizamos a força de recuperação, a força de saída, a força da própria lembrança. Então é isso, é isso. O nosso erro está aqui, ó. Nós, nós priorizamos, nós privilegiamos o momento da entrada em detrimento do momento da saída que nós tínhamos que fazer é exatamente o contrário. Você precisa colocar a matéria para dentro. Isso é inescapável, você não tem como escapar disso. Mas precisamos mais do que tudo testarmos a aprendizagem e colocar e tentarmos retirar da nossa memória aquilo que nós já armazenamos. Se você não conseguir retirar da sua memória o que você armazenou, você não aprendeu. Muito comum a pessoa falar assim: "Professor, eu estudei muito, eu sei toda a matéria, mas eu não consigo lembrar". Pronto, você não aprendeu. Se você não consegue lembrar é porque você não aprendeu. É simples assim, é preto no branco. Então olha só, a correção mais importante que você tem que fazer é essa aqui, ó. É aumentar os exercícios, e é aumentar os exercícios e a atividade de saída. OK? Porque geralmente naturalmente Geralmente e naturalmente, a, a parte 1, 2 e 3 nós fazemos mais ou menos, mas a parte 4 e 5 nós quase nunca fazemos. Então, até aqui, nós não temos garantia da efetividade da nossa aprendizagem. Não temos. Por quê? Porque é aqui que a, que a nossa aprendizagem se torna efetiva. É aqui, 3, 4 e 5, que você garante a efetividade da sua aprendizagem. É aqui que você fecha o seu ciclo de aprendizagem. Dar mais importância não é necessariamente dar mais tempo. Dar mais importância para a revisão de output ou de saída é fazer exercícios, é fazer dissertações, é fazer revisões, é fazer exercícios mentais de explicação silenciosa até o momento em que você perceber que você está, de fato, dominando a matéria. Isso aqui é um mantra. Se você entender isso aqui, você entendeu o coração da revisão dos estudos. Quanto maior é a intensidade da força de recuperação, mais efetiva é a aprendizagem. Quanto maior é a intensidade da força de recuperação, mais efetiva é a aprendizagem. Você tem que chegar na hora da prova com o domínio da matéria e você verifica o domínio da matéria com as revisões de saída utilizando-se da força de recuperação. É simples assim. É simples assim não tem muito segredo, tá? E nós já estamos quase indo para estamos quase indo para a etapa final da nossa aula de hoje. Só que eu quero relembrar você de tudo que você pode conseguir hoje durante essa aula em caráter promocional. Se você adquirir o método como estudar agora, você vai receber todo o curso em vídeo. Você vai poder fazer o dash. Você vai receber o super e como estudar em 7 minutos. Como estudar em 7 minutos. Você vai ter acesso total e imediato a todo o curso. Eu não libero o curso por módulos, eu libero todo o curso de uma vez só. Você também tem acesso ilimitado a cada uma das aulas. Não existe isso de que cada aula pode ser acessada apenas duas ou três vezes. Você pode acessar nossas aulas quantas vezes você quiser. E além disso, você também terá acesso a todas as atualizações do curso. Depois você também vai ter direito a duas horas de assessoria. Pessoal, junto comigo via Skype ou qualquer outro programa que nós dois tenhamos para que nós consigamos nos ver pela internet. Pode ser pelo Facebook, pode ser pela câmera do Facebook, pode ser pelo FaceTime, pode ser pela câmera do WhatsApp também, pode ser pelo Google Do, pode ser pelo Hangout. Enfim, a ferramenta que nós dois tivermos, você poderá conversar comigo durante duas horas. O curso tem a duração de dois anos mais dois anos. Depois de dois anos, se você quiser renovar o seu acesso, basta me enviar um e-mail que eu faço a renovação do seu acesso, faço a prorrogação do seu acesso por mais dois anos. E além disso, você tem a garantia incondicional. Saiba que o risco é todo meu, está todo sobre os meus ombros. Dentro de 30 dias, você pode falar assim: Professor Rubens, eu não gostei do seu curso. Eu, Na verdade, você nem precisa falar que não gostou. Você só precisa falar assim: Professor Rubens, eu quero o reembolso. Você não precisa nem, você não precisa nem se justificar. Estando dentro dos 30 dias, o que está combinado está combinado. Você não precisa nem se justificar, você só precisa falar assim: Professor Rubens, por favor, faça o reembolso do meu curso. Pronto, está feito. Combinado? E de novo aquela pergunta: quanto vale um ano da sua vida? Imagina só quanto você não vai gastar se você Precisar fazer mais um ano de cursinho, mais dois anos de cursinho, então esse é o valor do curso à vista. Você pode pagar numa parcela só, ou você pode pagar em até 12 vezes pelo cartão de crédito. E para ter acesso ao curso agora, você só precisa apertar o botãozinho amarelo aí do lado, ou depois clicar nesse link. Tá bom? Nesse link você também tem acesso. A página de compra do curso. Eu quero que você fique garantido, seguro, tranquilo, porque você está comprando esse curso dentro de uma plataforma que é a plataforma Hotmart. Eu uso a plataforma Hotmart porque é uma plataforma segura, seus dados ficarão seguros, você terá uma garantia total da segurança dos seus dados e da realização da sua compra. Assim que você faz a aquisição do curso, você recebe no seu e-mail o seu login e a sua senha para ter acesso imediato ao curso. Muito bem. Então nós seguimos porque ainda não acabou, não acabou. Depois que você conseguiu internalizar as suas estratégias, conseguiu estabelecer as suas táticas e conseguiu descobrir o uso correto das suas técnicas de estudo, o que vai acontecer é que a sua aprendizagem, ela ficará normalizada. Nós vamos Normalizar, naturalizar a sua aprendizagem e, e, por consequência, a sua aprendizagem vai ficar mais veloz, vai ficar mais acelerada. Então, dessa forma, nós criamos uma espécie de campo magnético. Eu gosto dessa figura girando porque ela simula né, aquela história do ímã, que o ímã girando gera um campo elétrico, um campo eletromagnético. Então, quando eu falo de aprendizagem magnética, gente, isso é uma metáfora. Tá bem? isto é uma metáfora na verdade a nossa aprendizagem ela fica mais significativa ela fica mais naturalizada a palavra que eu gosto também ela fica mais pegajosa fica mais fácil de você pegar tudo o que você precisa pegar para aprender fica mais fácil de assimilar tudo o que você precisa assimilar com muito mais facilidade tá bem então é isso deixa eu voltar aqui porque eu gosto disso aqui girando Olha que bonito ó. Então, é que temos aqui na parte azul, né, sempre a micro revisão, que é a revisão 0, revisão um, a revisão 2, revisão três, a revisão 4, a micro revisão, os intervalos, quando você tem um período de estudo mais longo, os intervalos, e com isso nós criamos esse campo magnético que tenta equilibrar o in e o out. A entrada e a saída, a força de armazenamento e a força de recuperação. Então, o in e o out. Se você esquecer do out, se você esquecer da força de recuperação, o que nós temos é isso aí, ó. Uma aprendizagem capenga, uma aprendizagem prejudicada. Então é isso. Então é isso. Com isso, nós praticamente nós praticamente encerramos a nossa aula. Se você tiver qualquer dúvida, você pode mandar pelo e-mail durante essa aula individual, essa aula praticamente privada, que foi ministrada exclusivamente para você nesse, seu, nesse horário agendado. Se você assistiu essa aula agendada, você tem acesso aí do lado ao, ao chat, que está desativado, mas que você pode enviar a mensagem diretamente para mim. Qualquer pergunta que você fizer aí, vem diretamente para mim para o meu e-mail, prof.comestudar.com.br. Então, eu aguardo você dentro do curso Como Estudar. Eu espero você lá dentro, porque isso aqui vai transformar a sua aprendizagem. Você, você, você vai estudar muito menos e vai aprender muito mais. Você vai economizar tempo, você vai economizar dinheiro e vai adquirir uma habilidade muito importante, que é a habilidade de aprender a aprender. Você vai ter um retrato, uma tomografia computadorizada, uma ressonância magnética dos seus hábitos de estudo. O Dash é uma o Dash ninguém tem. O Dash é uma criação minha e só fazendo o curso Como estudar, você vai poder fazer o Dash. Vai receber o e-book, o super e-book, Como Estudar em 7 Minutos, que foi diagramado para que você consiga lê-lo no seu celular, no seu tablet, em qualquer mecanismo, em qualquer aparelho digital, em qualquer aparelho com acesso à internet. Você vai ter acesso total e imediato ao curso. Você vai poder fazer o curso quantas vezes você quiser, você vai poder assistir cada uma dessas aulas quantas vezes você quiser e você vai ter acesso a todas as futuras atualizações do curso durante o seu tempo de permanência do curso você vai ter direito às duas horas de assessoria pessoal comigo e você vai poder fazer e você terá acesso total ao curso durante dois anos e depois durante mais dois anos sempre lembrando que o nosso sucesso é compartilhado o seu sucesso é o meu sucesso mas o risco é todo meu se você não gostou o risco do curso está sobre os meus ombros. Lembre-se disso, lembre-se disso. Muitas vezes o barato sai caro. Muitas vezes o barato sai caro. Então, além de ser um curso por um preço razoável e muito acessível, você vai economizar em anos de cursinho, em anos de aprendizagem. De novo, a garantia é muito importante. Eu quero que você se sinta seguro ao adquirir o nosso curso Como Estudar, tá bem? Basta apertar o botão amarelo fazer a aquisição do curso que você vai receber o login e a senha no seu e-mail e, e ter acesso imediato ao curso caso você caso você tenha comprado pelo cartão de crédito se você adquirir o curso por boleto você vai demorar ainda um ou dois dias no máximo para receber a confirmação da compra e receber o login e a senha do seu curso pois bem aqui estamos nós nas redes sociais adquirindo ou não o método como estudar me encontre nas redes sociais você vai me encontrar no site comoestudar.com com.br nesse site você também vai ter informações sobre o dash você também vai me encontrar no YouTube basta pesquisar como estudar Rubens Sampaio você vai me encontrar no Facebook basta pesquisar método como estudar você vai me encontrar no Google mais você vai me encontrar no Twitter você vai me encontrar no Instagram e no WhatsApp aqui basta que você me envie uma mensagem eu quero receber dicas de estudo que você entrará para a minha lista de transmissão e a partir daí você vai começar a receber mensagens diárias ou semanais com dicas, orientações e diretivas para melhorar o seu foco e a sua concentração nos estudos. Na Rádio Transamérica FM 102,3 do Vale do Paraíba, você pode participar do programa Última Palavra nas quartas-feiras. Ali eu faço uma participação breve de cinco minutos, na qual eu apresento sempre alguns dos temas do método Como Estudar. Você encontra no YouTube também a minha participação na TV Aparecida. E aqui é o DASH. Se você quiser fazer o DASH, você pode fazer o DASH adquirindo o método comestudar.com.br. O DASH foi todo elaborado por mim. Ele é o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudo. Assim que você responder as 96 questões, você vai receber esse relatório aqui, ó. Esse relatório com os meus comentários, com o seu nome direitinho. E você vai percorrer exatamente esses 12 temas, esses 12 grupos temáticos. Em cada um desses grupos temáticos você vai ser avaliado, você vai receber uma nota para cada um desses grupos. Então, aqui ó, só a título de exemplo, motivação pela aprendizagem e pelo estudo. Então tem essas oito questões, para cada uma dessas oito questões tem cinco respostas possíveis. A primeira resposta é sempre, a segunda resposta é frequentemente, a terceira resposta é algumas vezes, a quarta resposta é poucas vezes, a quinta resposta é nunca ou quase nunca. Isso, esse, esse tipo de resposta tem um nome, chama-se escala Likert. Então tudo aqui é muito bem fundamentado cientificamente, tudo muito fundamentado, muito bem fundamentado estatisticamente. depois que você responder essas oito questões desse grupo, você vai receber lá no final uma nota para esse grupo. Então uma nota de 0 a 25, de 26 a 50, de 51 a 75, de 76 a 100%. Você vai ser avaliado em quatro faixas possíveis. E para cada uma dessas faixas, você vai receber um comentário específico, elaborado por mim, dizendo exatamente o que você tem que fazer para melhorar esse aspecto da sua aprendizagem. Depois temos o segundo grupo. Eu não vou percorrer todos os grupos aqui, mas é só para você ter ideia de que cada um, desse grupo, cada um desses grupos temáticos tem oito questões. E você vai responder as oito questões de cada um. Desses 12 grupos temáticos. Você vai responder, portanto, 96 questões vai ser avaliado em cada um desses grupos temáticos. Esse grupo é interessante, o quinto grupo, que é o grupo E, que é o resultados do meu processo de aprendizagem. Geralmente o que acontece é que a nota que você tem nesse grupo, ela é muito parecida com a nota global que você tem do Dash, porque aqui avalia resultados e o resultado que você costuma ter, geralmente o resultado que você tem com o seu processo de aprendizagem, ele está atrelado à avaliação dos seus hábitos de estudo. O grupo F sobre leitura, o grupo G sobre estudo em casa, preparação das avaliações, tipos de leitura, matérias, anotações, planejamento do estudo, estudo em grupo e pronto. Aí você recebe. Aqui é um exemplo de: o seu resultado global foi X. E vem um comentário tratando disso. Então, se você quiser entrar no Método Como Estudar, adquirir o Método Como Estudar, é só apertar o botão do lado e a gente se encontra lá do outro lado, na área de membros. Tá bem? Um grande abraço e até daqui a pouco.